Fundador organiza San Sagrada Familia Cornelio Gama El Seti Hato Apelune, foi na abertura do seminário o tema Transmite Espírito 12 de novembro para jovens sire e faz a libertação do povo, onde comemora o massacre Santa Cruz, para a Rua Nulo Recencia e a Salão Sanana Sport Center, Campo Democracia Dili terça semana. El Seti até tem geração fonsira tem que respeita no considera Sanana, Ramos Horta, Luolo, Leranan Timur, Taurmatan Ruak, no Alcatiri, no dar patrimônio ao Estado. Tamatuir ex guerrilheiro ne katak, diferença de NB Mosu entre líder histórico sira, a geração fone e a responsabilidade moral, a tufa opinião, mas belaus insulta o liafuan la educativo hasor líder antigo sira. Lui nação, lui progresso, nem unha jama, le da usta, o ansia, la bele, tamo que lebe, problemas, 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 de Rússia, de Bolsonaro. Agora, aos 77 anos, temos que começar. Começar com a minha família inteira. Veteranos, a Lara, jovem, a Sorrentina, a Lara, a Mude, a Fumi da Maná. A Mude, o Azir, o Pensa, a Lula, a Sambu, o Bapu, a Lula, a Lula. Quando eu fui para o Alê, tudo é um caminho para ir para a quinta forma mal, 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 para ir para a quinta forma mal. Eu da organização do Porto, e tenho a fia com a quinta. Chamar a tal mulher do mar, para nos ordenar patrimônio, para ir para a quinta forma mal. Deputado Parlamento Quinta Legislativa ne actuir e a tempo o kun rasikan juventude la zona sai autor ba conflito mai be juventude tem que sai autor ba desenvolvimento nacional Timor-Leste nian. Querino dos Santos, GMN.